XP Resolve Matemática e suas Tecnologias, professor André Luiz, com mais uma questãozinha do ENEM para tirar a dúvida de vocês, galerinha. Então dá uma olhada na questão e vem comigo. A questão é do ENEM 2014, segunda aplicação, certo? Análise combinatória. Dá uma olhada na questão. Um procedimento padrão para aumentar a capacidade do número de senhas de banco é acrescentar mais caracteres a essa senha. Essa prática, além de aumentar as possibilidades de senha, gera um aumento de segurança. É lógico. Deseja-se colocar, olha, dois novos caracteres. Então, espera aí. Deseja-se colocar grifar aqui, dois novos caracteres. Dois novos caracteres na senha de um banco. Então, na senha antiga, um no início e outro no final. Um no início e outro no final. Decidiu-se que esses novos caracteres devem ser vogais. Olha, devem ser vogais. E o sistema conseguirá identificar, diferenciar, desculpe, diferenciar maiúsculas de minúsculas. Maiúsculas de minúsculas. Com essa prática, o número de senhas possíveis ficará multiplicado por... Então, espera aí. Primeiro vamos ver o que, é que a gente pode acrescentar. Pessoal, as vogais... As vogais, não é isso? Ó. As vogais, elas estão representadas por A, E, I, O e U. Se elas diferenciam as minúsculas de maiúsculas, então eu também posso ter Azão, E, I, O e U. Então nós temos um total de dez caracteres que vão ser o quê? Agregados na nossa senha. Então, a senha, certo? A senha, coloca aqui, ó, a senha que nós temos hoje, ela vai ter que acrescentar no início e no final, certo? Essas vogais são quantas? São 10 Então, o que é que a gente vai ter que acrescentar, certo? Olha aqui, no início e no final, 10 no início e 10 no final. Certo, nessa nova senha. Então, ela vai ficar multiplicada por quanto? Ficará multiplicada por quanto? Só a gente pega esse 10 vezes 10, né? Então, ó, 10 vezes 10, nós temos 100. Então, ficar, vai ficar multiplicada por quanto? Por 100. Facinho, facinho. Tranquilinho, tranquilinho. Resposta é a letra A. Vai ficar multiplicada por 100. É XP resolve, professor André, certo? Aqui com mais uma questãozinha, tá sempre tirando dúvida de vocês. Um abraço, galera. Tchau, tchau. Até a próxima.